fazer mais uma, vamos fazer umas uma agora de aritmética. Estamos, né, revezando. Daqui a pouco eu farei algumas questões também de geometria, tá bom? Em breve eu estarei fazendo também algumas questões de geometria do concurso da DEPCAR, tá bom? Nós estamos já na prova de 2002 e essa é a sétima questão que faço, e ela diz assim, quer ver? Em uma escola havia um percentual de 32% de alunos fumantes. Após uma campanha de conscientização sobre o risco que o cigarro traz à saúde, 3 em cada 11 dependentes do fumo deixaram o vício, ficando assim, na escola, 128 alunos fumantes. É correto afirmar que o número de alunos da escola é igual a 4? Quatro itens, né? Um deles é o verdadeiro, vamos chegar nele. Olha só, essa questão, ela tem um dado interessante, viu? A gente já começa a ver o seguinte: 32% dos alunos, né, são fumantes, perfeito? E aí ele fala o seguinte: acontece uma campanha de conscientização sobre o risco que o cigarro traz à saúde, e aí 3 em cada 11 desses 32%, né, criou-se uma relação. 3 em cada 11 desses 32%, perfeito? Deixaram de fumar. Mas olha só, se 3 em cada 11 deixaram de fumar, isso nos indica que 8 ainda continuam fumando. Perfeito, gente? Então olha só, se 3 em cada 11 alunos pararam de fumar, 8 deles ainda fumam, ou seja, 8 onzeavos deles ainda fumam. 3 onzeavos já não fumam mais, não é isso? E o falta para completar 11 onzeavos, né, que seria o meu total. O 11, o 8 onzeavos ainda fumam. Então, o que é que eu posso escrever? Vamos ver como é que ele pode escrever, ó. 8 onzeavos desses 32% são iguais a quanto? São iguais à quantidade de alunos que ainda fumam nesse colégio. Então, olha, é só desenvolver esse trabalhinho aqui, ó. Né? Essa nossa expressãozinha. 8 onzeavos de 32%, isso vai se transformar em 11, 8 onzeavos vezes 32%, isso é igual a 128. E aí comecei a brincar de simplificação, né, gente? É sempre importante para trabalharmos com números menores. Olha o que é que eu fiz. Eu percebi que o 128 e o 8 eram ambos divisíveis por 8. O que é que eu fiz? Ó, 1 onzeavos de 32%, isso equivale a 16. É o 128 dividido por 8. Tá claro? Vamos continuar? O que é que eu estou vendo agora? Será que eu não posso simplificar mais? Olha, esse 32% com esse 16, gente, o 32 é o dobro de 16. Simplifiquei ambos por 16 e pintou isso aqui, ó. 1 onzeavos de 2% equivale a 1. Interessante, né? Vamos explicar? 2% sobre 11 é igual a 1. E aí ficou muito fácil de compreender que 2% é igual a 11 vezes 1 igual a 11. Ou seja, 2% dos alunos aí já tem uma relação que envolve todo o colégio, não é isso? Perfeito? Ó, 2% equivalem a 11. Olha o que acontece se eu multiplicar ambos por 50, né? Eu não quero saber 100%, gente. Eu percebo o seguinte: se eu multiplicar ambos os membros dessa igualdade, né, por 50, eu tenho assim, 2 vezes 50, isso me leva a 100%, é igual a 11 vezes 50. 11 vezes 50 dá 550. Chega à conclusão que 100% equivale a 550. 100% não é a totalidade de alunos? Não é isso que ele quer saber do nosso problema, né? Não é a totalidade, a quantidade total de alunos da escola. 100% é a quantidade total de alunos, isso é igual a 550. A nossa resposta certa é a letra D. Olha lá, letra D, 550 alunos. Perfeito, gente? O bom dessa questão, interessante dela, é que é uma questão diferente. Perfeito, gente? É uma questão totalmente diferente. Quer dizer, você não vê toda hora uma questão dessa, eu confesso que nunca tinha visto. Então é uma questão que a gente tem que parar um pouco, pensar um pouquinho, mas a gente, né, com um pouco de calma, né, a gente consegue perceber. E onde é que a gente percebe? É nessa jogada, ó. 3 em cada 11. Então quer dizer que 3 onzeavos pararam de fumar. Se 3 onzeavos pararam de fumar, o total era 11 onzeavos menos 3 onzeavos, isso dá 8 onzeavos continuam fumando. O que é que eu concluo? 8 onzeavos dos 32% que fumam, isso equivale ao total de fumantes da escola, 2128. E aí foi só um desenvolvimento, eu cheguei à conclusão que o total de alunos nessa escola é 550. Gente, quem lhes falou foi o professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofácil.com. Reafirma aqui o convite para que os amigos conheçam o nosso site.